that's inside of my soul. It's the one that I've tried to write over and over again. Eu, David. Eu, Luciana. Te recebo, Luciana. Te recebo, David. Por minha esposa. Por meu esposo. Te prometo ser fiel. Amar-te e respeitar-te. Na alegria e na tristeza. Saúde e na doença. Todos os dias da nossa vida. Todos os dias da nossa vida. Like my dreams are so far.